Coisa linda, não? Esse passeio aqui é um dos mais belos da região central de Braga. Estamos, infelizmente, ainda no período da pandemia de coronavírus, mas ainda há muitos turistas, especialmente espanhóis. Muitas pessoas falam em espanhol, acá. Braga fica muito próximo da Galícia, na Espanha, e é uma cidade linda, aprazível, tranquila, onde o corona também não está tão afetado.